Galera, o negócio é o seguinte, eu escondi uma cachaça ali, mandei o tio Manel vir pegar um negócio aqui só pra me ver se ele vai ver a cachaça e ele vai beber. Então bora ver se ele vai ver a cachaça e vai beber. Quero ver se ele vai ver a cachaça e vai beber. Que bebida dentro do mundo? Vamos abrir ela. Hã? Não, só é pra abrir se for pra beber, tio Manel. Tu vai beber ela. Caralho. Tio Manel, essa cachaça é foda demais, tio Manel. O cara faz lá com três copos desse daí e fica bêbado, tio Manel. Hã? Vou levar comigo pra lá. É. Tem cu... Deixa ele com o Léo. Não, Léo.